Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje eu estou aqui na Outlet da Nike e irei mostrar as novidades para vocês. Logo de cara encontrei aqui o Air Max 720 de R$749,90 por R$549,90. E você que curte esse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal para não perder mais novidades como essa. VaporMax de R$999,90 por apenas R$699,90. Encontrei aqui o Nike Air Max Alpha Savage de R$499,90 por R$349,90. Nike Kurt Light 2 de R$299,90 por R$199,90. Nike Renew Run de R$449,90 por R$279,90. Nike Epic React de R$699,90 por apenas Nike Zoom Inflow 5 de R$449,90 por R$349,90. Lembrando que os produtos estão com 30% de desconto em cima desses preços por tempo limitado. Olha só, galera, camisa do Paris Saint-Germain de R$249,90 por apenas R$179,90. Nike Zoom Inflow 5 de R$529,90 por R$349,90.
Olha só, galera, essas mochilas de R$129,90 por apenas R$99,90. Phantom de R$529,90 por R$279,90. E é isso, galera. Você que curtiu o vídeo, deixe seu joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.